vai ser o Paraíso Perdido, que fica no município de São João Batista do Glória, município vizinho a Capitólio. 4 quilômetros de estrada de chão, boa, diga-se de passagem, e vamos conhecer esse paraíso aí. Após 4,5 km de estrada de chão, a gente chega aqui no Paraíso Perdido, que fica em São João Batista do Glória. Tem uma estrutura nesses prédios amarelos aqui. Aqui tem restaurante, tem banheiros, ele tem área para acampamento, tem espaço para fazer churrasco, tem mesas espalhadas. Ó, estacionamento aqui amplo. Ó. E nós vamos conhecer esse Paraíso Perdido aí. Paraíso Perdido, infelizmente um dia nublado. A água hoje nem tá tão cristalina assim. É uma pena. As pedras têm umas marcações que os instrutores fizeram para você seguir. Ó. Você vai andando por aqui, ó. Pela beiradinha e vai embora. É, sem dúvida alguma, um lugar muito bonito. Vale a pena andar um pouco mais por esse espaço aqui chamado de Paraíso Perdido. Rasim. Muito cascalho, certamente sinal de correntezas fortes.
Ó, água calminha aqui. Uma delícia andar por aqui. Olha. Thank you.